céu nublado, com pancadas de chuva e trovoadas em Minas Gerais, Espírito Santo, Rio de Janeiro. Você parou pra pensar que quando a gente sorri, tudo fica mais fácil? Um sorriso. Thank you.
Aê, o picolé! Aê, o picolé! Qual o seu nome, amigo? Pode chamar de Pernambuco, o povo aí me chama Pernambuco. Olha só, Pernambuco, o que você vai fazer é basicamente o seguinte. Você vai ficar parado aqui, normal, como se você estivesse na rua gritando olha o picolé, sabe aquela coisa de freguesia? Mas uma coisa é séria, em Pernambuco. Não me despreza. Não me despreza. Qual é aí? Você tem de quê, amigo? Tem de morango, abacaxi... Não, não, obrigado. Porco. Agora não. Depois você passa aí mais tarde, tá bom? Pernambuco, faz favor aqui. Qual é? Não, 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 faz favor. Faz protetor aí, Pernambuco. Aqui, ó. Primeiro? É ele mesmo. Tá espalhando direito, Pernambuco? Não, tô assim. Quero mancha na minha pele, não, hein, Pernambuco? Não, não, tô espalhando. Thank you.
Música.